beleza. Vamos aqui para o terceiro vídeo da nossa série de OSM 2021, né? Hoje vai ter jogão entre Sparta Rotterdam e Utrecht da Holanda. Dessa vez é Liga de Batalha, né? Novamente, né? Ainda tem jogo da Liga Blind hoje, né? Tem muita coisa no nosso vídeo de hoje, então fiquem ligados aí, né? Que o vídeo só tá começando, hein? Vamos lá, começar a partida aqui contra o Sparta Rotterdam pela Liga de Batalha Retorno. Vamos nessa. Vamos lá, começando aqui o jogo. Ainda nenhuma ação perigosa, olha aí. Agora sim, amarelo para o jogador do Sparta. Olha a chance do gol do Utrecht. É gol, começamos bem. Começamos bem, é isso aí. Ben Arfa começou bem, já fazendo gol. Maravilha, é assim mesmo. Ataque veloz. Arteaga. Alexandre. Perdeu Sparta. Goleirão. Pegou bem. Paulinho. Cruzamento para Gustafsson de bicicleta. Ai caramba, fiquei com o coração na mão. Direto na trave, velho. Putz. Cruzamento de Paulinho. Gustafsson de novo com bicicleta. Rapaz, ele tá vendendo a bicicleta, hein? Meu Deus do céu. Perdeu de novo. É, rapaz, insiste no voleio agora. Já perdeu dois gols de bicicleta, então vai no voleio, meio voleio aí. Ei, Ben Arfa. Augusto. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu, perdeu mais um gol. Estamos atacando muito, mas estamos perdendo muita oportunidade, né? Caramba, vamos ver aí, hein? Vamos ver se melhora a situação, porque realmente está complicada. Eita, meu Deus do céu, esse iFood é só para complicar a vida, né? Pelo amor de Deus. Mas Android é Android, né? Então vamos nessa. Ben Arfa perdeu uma chance aí. Tá com muito veloz Augusto. Vamos ver no que vai dar a finalização dele. Não. Nem nada, só. Né? Nem nada. Bole. Olha aí, Augusto de novo. Ele tá finalizando muito, velho. Kong Dobia. Olha a chance. Perdeu. Uma grande oportunidade. A bola passou por cima. Olha aí, com Dobia. Enfia pra bola. Que chuta. Olha a chance. Perdeu. Foi na trave, hein? Gustafsson. Olha aí, Bernardo. Pellegrini. Não, Pellegri. Não é nem Pellegrini, é Pellegri. Ele tentou e perdeu. É, tem tudo encaminhado pra gente ganhar, né? Espero que eles não façam nenhum gol. Kirk. Fez um bom trabalho. Paulinho. Parte pra tentar o gol. Faz, Paulinho. Faz, Paulinho. Ah, Paulinho. Ah, Paulinho. Pra fora, velho. Acabou o jogo, né? A gente ganhou 1-0. Sofrido. Né? Vamos ver aqui o placar da liga. Vamos ver o placar da liga aqui. Né? 34-46, né? Os escorpiões dourados estão ganhando da gente, né? Então hoje tivemos os resultados, né? Estamos com um treinador a menos, né? Nessa liga de batalha agora, o Gigo acabou desistindo, né? Então vamos aqui, né? Vamos lá. Perdemos dois jogos de 1-0. Tá indo, perdeu de 1-0, né? A máquina da gente perdeu de 1-0.
Mas em compensação, ganhou de 1-0 eu e a Giovana, né? E o Anderson Bebezão acabou empatando, né? Mas é isso aí, né? Vida que segue. Isso nunca aconteceu, né? De uma pessoa nos deixar em meio de uma batalha, né? É uma situação difícil, mas vamos tentar superar aí, né? Para ganhar essa batalha, né? Amanhã vamos enfrentar o Ajax, né? E esperamos conseguir um bom resultado, né? Fiquem ligados aí que ainda tem muita coisa pro vídeo de hoje, hein? Vamos ali rapidinho e já voltamos. Fala, galerinha, beleza? Vamos começar mais um vídeo aqui, né? Novamente começando aí a segunda parte do vídeo de OSM. Vamos para mais uma parte aqui. Vamos para a partida aqui da partida do me enrolei. Partida do Brasileirão, Liga Comemorativa Blind, né? É, galera, eu tô meio enferrujado ainda aqui, voltando agora, né, a gravar. É, vamos aqui ver o jogo do nosso timão, Corinthians. É, Corinthians que na vida real hoje tomou um safanão do Flamengo, hein? Tomou um safanão do Flamengo. Foi jogo duríssimo, hein? Mas vamos pro que interessa, que aqui, OSM 2021, agora aqui com Timão e o Peixe. Derby Paulista, hein? Em casa. Partiu! Vamos! Então, começa o Derby Paulista. Olha aí, já vem atacando os dois times aí. Torres e Bexiche já começaram a chutar, olha aí. Segue só Teté. Vai TT, não sei. É chance! Parou no meu querido goleiro. Não parou não, né? A bola subiu demais. E aí, grande jogada para Torres, Sané. Olha a chance do Santos. Perdeu mais uma. E aí, empate até agora, hein? Segno. Passou para quem? Vamos ver, vamos ver. Graças a Deus que não foi gol, hein? Pra fora, tô perdendo demais. Tô perdendo oportunidade demais. BX, Cavani, Cavani desistiu, tá? Vamos ver se é agora, vamos ver se é agora. Quem sabe agora, quem sabe agora. Não deu. Trave não perdoa ninguém, né? Quadrado, Leroy Sané. Ele só vai concluir. Vamos ver o que é que ele faz. É gol do Santos. Gol do Santos! Fim de primeiro tempo. Corinthians 0, Santos 1. Eita! É de lei, né? Tem que ter. Então vamos nessa. Pro segundo tempo, quem sabe a gente aconteceu em reviravolta. Olha aí. Malen toma amarelo. Olha aí. Persegue no. Ele é chance. Gol 2-0. Estamos perdendo em casa. Nossa, mano. Caraca. Essa vez não é o nosso dia, né? Hoje não é o nosso dia. Agora sim. 2-1. Aí já bate a esperança, hein? Já bate a esperança. Vamos ver. Se empatar já me dou por satisfeito. Se empatar já me dou por satisfeito. Se empatar já me dou por satisfeito. Apreensivo aqui, vamos nessa. Firpo vai substituir Lovren. Tá muito errado isso aí, hein? Leitoló enfia pra Cavani que chuta. Vamos ver. Faz Cavani, faz Cavani, faz Cavani. Ah não, mano. Não, mano. Amarelo pra Gaia. Vamos, time. Avança, vamos. Marca gol.
Ah, não, mano. Vamos, Fernandinho. Não deu em nada, né? 2-1. Jogo difícil, perdemos, né? Infelizmente foi esse o resultado, né? Vamos olhar aqui as estatísticas. A pena, né? Perdemos, né? Fizemos de tudo para conseguir um bom resultado, mas não conseguimos. Mas vamos lá, né? Vamos focar no próximo jogo, que também é importante, né? O próximo jogo da gente é contra o Fortaleza. Com essa derrota perdemos uma posição, estávamos em nono, caímos para décimo, né? Vamos aqui pôr os jogadores para treinar, né? Vou colocar o goleiro Nuzale, né, para treinar. O Smelling. É, coloca o Smelling, mano. Não, vou colocar o Toloi. Vou colocar aqui também o Zelinski. Colocar aqui o Cavani também para evoluir mais. Infelizmente hoje o Cavani não conseguiu balançar as redes, né? Vamos pro que interessa, vamos para próximo jogo aqui, que é do Clube Tóquio, né? Do Futebol Clube Tóquio, lá do Japão, Liga Japonesa. 16 avos de final pela Copa, né? E vamos nessa. Começa a partida. O Gray já vem. Tentando aí, Ramírez. Em direção ao gol. É gol do Tóquio. Maravilha. Cabeça. Tacou a cabeça na bola. E pronto. Olha aí, Gray. Olha a chance. Não deu. 1-0 já me satisfaz, hein? 16 avos de final, pênalti. Pênalti. Olha a chance do gol. Ah, não, mano. Ah, não, mano. Olha a chance. Boa. 2-0. Olha aí, hein? VAR. Pode ser anulado, hein? Ah, não foi não. Olha aí, a bola de Capoeira, Gray. É só superar o goleiro. Bate pro gol, bate pro gol, bate pro gol. Droga, mano. Ai, ai. Escanteio. Oliveira avançou e recuperou do pênalti. Então tá valendo. Tem meu crédito. Ele era pra ter feito um gol de pênalti, mas não conseguiu. Então vamos nessa. Sasaki, Yamaguchi, Yamaguchi. Já tá 3-0. É jogo tranquilo, hein? Jogo tranquilo. Ali, Hatsushi toma amarelo. Lado dele. Denis Soares, Oliveira. Na pequena área. É gol na seta. Só porque eu falei. 4-0, né? Fora o baile. Inglês de Oliveira. Vamos ver o que é que vai dar aí. Não deu. Era pra Lima, né? Lima chutou, mas deu errado. O goleiro pegou. Ali, lesão, hein? Lesão no outro time. Quebrou o dedo. O cara com Iniesta, eu boto Iniesta pra substituir os caras, mano. Ah, bicho. Dodô. Dodô. E. Caramba, mano. Caramba. Que falta de sorte. Gray. Fim do primeiro tempo. Mas o baile tá bom, né? 4-0. Fora o baile.
Isso é porque como não tem as estatísticas do primeiro tempo, né? Só lá pro fim de jogo pra ver todas as estatísticas no geral. Opa! Vermelho pra Iniesta. Ramires está amarelado. Vamos ver. Gray. Denis Suárez mata no peito e voleia. Será que ele vai ser gol, velho? Será que vai ser gol? Ha! Golaço! Fácil, fácil. Pizarro. Toma amarelo. Ah, Pizarro. Dodô armou pra Gray. E olha o gol. 6-0, é? Nossa! Ali, forte, Gray, atira de canto, pequena área. Quanto vai ser esse jogo? 7-0, velho. Nossa! Opa, protesto, hein? Será que eles vão tirar o sétimo, velho? Ah, tirou não. Que baile, hein? Desculpa aí o treinador aí, me perdoa aí, viu? Nossa, mano, que baile. 7-0. E pode vir mais. Pode vir mais. Pode vir mais, virou passeio. Nossa, mano, 8. Tóquio tá em festa. Caraca, velho, os caras estão jogando muito. 8-0, fora o baile. Denis Suárez avançou. Será que vai sair o nono? Mano do céu, perdeu. Poderia sair o nono, né? Mas tá bom. 8-0 já tá de bom tamanho, né? Fora o baile. Ogawa vai substituir. É, agora é hora de poupar, né? Vamos ver se pelo menos eles fazem o gol de honra. Ah, não. Substituíram. Amarelo. Ainda teve mais uma tentativa. Meu Deus do céu. Fora o baile, o juiz ainda deu 5 de acréscimo. O juiz não tem dó não, hein? Nossa, que vitória, hein? Que vitória. Que vitória mesmo, hein? E só não foi 9-0 porque também o Oliveira perdeu penalidade, hein? Perdeu pênalti ali e acabou complicando a vida do nosso time. Renda aqui. Vamos receber nossa renda. Mano, deixa eu voltar lá nas estatísticas lá da partida. Mano, o pai tava on, viu? Hoje. Vamos ver aqui as estatísticas dessa partida, que foi demais, né? Demais. Nossa, mano. Simplesmente o treinador do outro time vai dormir, vai ter pesadelos, né? Olha aí, vamos olhar aqui. Olha só, 8 gols, 18 chutes a 3, precisão de 44%, 7 escanteios para mim, 3 para ele, 18 faltas, minhas 19 deles. Ele foi de 4-3-3A, foi de 4-4-2, e aí contribuiu, né? O jogo se baseou nisso. Olha só, mano, o Gray fez 5 gols. 2 gols do Oliveira. Caraca, velho. Mano do céu, que baile foi esse? Que baile foi esse? Ainda teve um gol do Ramires. Caraca, mano. Que baile. Agora vamos jogar, com o time de Hokkaido. Vamos ver aqui quem a gente bota pra treinar. É, amanhã eu acho que vamos entrar com o time em reserva. Não é preciso entrar com o time titular não, porque o Hokkaido não tem treinador, né? E pessoal, eu decidi fazer uma coisa. Quando eu ver que o time não tem treinador, eu vou simular direto e só ver o resultado e mostrar as estatísticas. Beleza? Pra assim o vídeo não ficar tão longo, né? Sem necessidade. A partir de amanhã farei isso, certo? Então fiquem ligados aí que amanhã vai ser assim. Então, vamos botar aqui o Morishi para evoluir. Denis Suárez ou Ramírez?
Boto o Ramires primeiro, amanhã eu boto o Denis. Porque amanhã eu não entro com o time titular. Amanhã provavelmente eu entrarei com reserva. Vamos para Oliveira para evoluir. Vamos lá no do Verdão lá, Palmeira. Era, pelo menos vai sair uma coisa boa para esse vídeo aí, né? Um baile. O baile de Tóquio. Já é o título desse vídeo, hein? O baile de Tóquio. É, rapaz. Vamos nessa aí, né? Inter e Palmeiras. Fora de casa. Lidia Rony. Rony, meu filho. Ah, não, mano. Nossa, velho. Que isso? Gabriel, menino. Menino. Gol do menino. Não, gol de Diawara. Diawara. Menino deu assistência. Opa. VAR. Ah, não, mano. Por que foram inventar de colocar o VAR? Agora. Mais aliviado. É, rapaz. Mais aliviado aqui. Gustavo Gomes, chuta a longa distância. A bola tá indo direto pro gol. Foi ele que estou mesmo? Olha o ar. Alexandre. O goleiro só assistiu. Que pouca sorte do cara, nem, velho. Caramba. Sérgio Romero. Vamos ver, gol. Sérgio Romero. Olha aí, mano do céu, hein. Vamos nessa. É Sérgio Romero não, cara. Eu não sei que Romero, não sei se é Sérgio. É alguma coisa com Romero. Ele é argentino em tudo. Olha, cartão amarelo pra Praxedes. Isso aí é do Inter. Deixa eu acelerar um pouquinho. Ué, travou. Ih, galera. O jogo travou. Vou ter que pular. É, acabou 3-0. Tive que pular aqui porque travou, né? Não sei porque travou. Eu vou mostrar pra vocês quem foi o terceiro gol. Deixa, vamos ver aqui. Vamos para as estatísticas. 3-0 fora de casa, hein? Tá bom demais. Vamos lá pra nessa aba aqui de resultados. Nossa, mano, que baile, hein? O cara do Flamengo dando Bahia, mas também esse treinador é até eu. Terceiro gol foi de Tagliafico. Ah, não, mano. Ao ar machucado. Vou logo lá no departamento médico. É, e a estratégia foi consistente, né? A estratégia aqui no time tá legal aqui no Palmeiras, né? Você vê que as táticas de linha estão bem postadas. Tá simplesmente bom, né? Pra equipe que tá lutando pra ser campeão, né? Né? A equipe tá lutando pra ser campeã, tem que ser assim mesmo, né? Vamos botar aqui os treinadores para. Os treinadores, ó. Os jogadores para treinar. Vamos botar o Jailson pra treinar aqui, pra amanhã ele jogar. Deixa eu botar o Gustavo Gomes pra treinar. Gustavo Gomes, não. Vou botar o Luan Garcia. Luan Garcia vai treinar. Awar tá machucado. Tá quem, meu Deus? É. Ele mesmo de Awar.
colocar também o Luiz Adriano. Vamos nessa, né? Amanhã pegar o Vasco na Copa do Brasil. Copa do Brasil. E é isso aí, galera. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Por favor, deixem aquele marotinho like. Compartilhem com os amigos aí. E é nóis, hein? Forte abraço pra vocês. E fui!